Você sabia que existe um pássaro capaz de reproduzir quase qualquer som que escuta? Ele se chama pássaro-lira, uma das criaturas mais fascinantes da natureza. Encontrado nas florestas da Austrália, ele pode imitar o canto de outros pássaros com perfeição. Mas isso não é tudo. Esse mestre da imitação também copia sons do ambiente, como motosserras, câmeras, alarmes e até o toque de celulares. Essa habilidade não é só impressionante, ela é essencial para atrair parceiros e defender seu território. Imagina encontrar um pássaro que imita sua própria voz? Com certeza, o pássaro-lira é o verdadeiro ventríloco da natureza.